safada exagerada. Já vi mulher de categoria não fica dando beijo de língua, se esfregando assim na frente dos outros. Ela, você que inventou essa história de fazer teatro, agora fica aí dando ataque de pelanca. É, tem que ser profissa, meu filho, senão a broca desconfia. É, você acha que eu sou algum otário? Esse beijo seu aí que você tava dando lá no Urbano, vou muito além do profissionalismo. Aprende comigo, gostoso. Se eu não beijo o Urbano na frente dos outros, quem é que vai desconfiar? Ele. Porque ele quer me beijar na frente dos outros. Ele quer me levar pra jantar, pra fazer compras, pra ir na piscina do hotel. Por quê? Porque ele não tem vergonha de mim. Pelo contrário, ele tem orgulho desse mulherão aqui. Você que devia ter vergonha de sair com aquela deslambida, aquela bruaca, aquela branca, sem graça. Deixa eu te falar uma coisa aqui. O Urbano já te pegou muito melhorada. Eu é que tive que te pagar professora de etiqueta pra você. Eu tive que te catar no meio da rua. Se não fosse por mim, minha filha, você tava cheirando a calçadão até agora. E o Urbano, você acha que o Urbano ia querer você com aquele cheiro de calçada? Agora o Urbano quer, meu bem. Agora ele quer, o que eu posso fazer? É o seguinte, eu quero saber de você. Quem tem que querer aqui sou eu. Quem tem que querer aqui sou eu. Nem você, nem eu. Eu quero saber o seguinte. Você, o que é que você quer? Vamos falar de uma vez por todas agora. Você quer o quê? Eu? Você. Eu quero você, ó. Olavo, que eu sempre quis. Olavo, o Urbano é só fachada. Por causa da tua bruaca, tô fazendo o que a gente combinou. Tá? Beijinho devagarzinho. Como é que você se livrou lá do Urbano hoje? Camélia Vermelha. Meu que pô? Meu camélia o quê? Ah, depois você diz que eu não entendo de nada. Eu falei pra ele que eu tava de Chico, ora. Camélia Vermelha? É. De um livro que eu tô lendo, entendeu? Conta a história de uma piranha do tempo do onça, entendeu? Ela pegava geral. Pegava homem no teatro, pegava homem no camarote. Aí toda vez que ela tava de Chico, ela botava uma camélia vermelha no roupa. Peraí, deixa. Você tá lendo A Dama das Camélias? Olha aqui, não tem estudo, mas eu não sou analfa, não. Belisário falou, se eu tenho que aprender as palavras, o melhor é ler livro. Aí ele me emprestou esse daí, disse que eu ia gostar da história. Eu levo pra praia, né? Às vezes me dá uma dor de cabeça, rapaz. Mas todo dia eu treino um pouquinho. E a história é tão triste. Nossa. Mas também é tão bonita. Você já leu? Não, mas eu conheço essa história. Aí eles vão ficar juntos no final. Não vou falar porque não quero que você estraga prazer com você, né? Aliás, com você a gente não pode estragar prazer nenhum. Ai, não, agora vamos fazer lá no quartinho, devagarzinho. Pega a minha área. Pega, bem. Vamos fazer assim, bem devagarzinho. Vamos agora! Tomorrow, when I think of all my sorrows.